Tá no filme? Não, senhor. Quem... Não? Uma bicicleta antiga? Tu tava lá, filho. Aí que tu tá vendo, né? Ah, F100. Com essa frente. Tá em Campo Grande. Não dá pra andar em pé nele? Esse não. Não tem onde segurar? Como é que anda? Sem tocar nos carros, por favor. Beleza, parei de tocar. Tá vendo? Não pode pôr a mão. Vamos olhar a vontade, mano. Viu? Tá lembrado que você achou que não tinha onde segurar? Ele não deixa. Era proibido segurar naquela época, né? E agora também. É por isso, então. É por isso. Vai, cara.
Vale ficar lá. Ah, não. O senhor é o principal? Eu sou o principal. É. Eu tava saindo para não atrapalhar. O senhor nunca atrapalha ninguém. É. É. Quem vende sorvete vende alegria. Ah, é, tá vendo? Vende não alegria. É? Vende o produto natural, né? É. Aí no. Como é que chama? Vende produto natural e não é pirata. Isso. Aí então. Ah, não é pirata? Isso não é pirata, não. É original, né? Ah, igual o milho, sorvete, né? Daqui a pouco. E, esse aqui também? É, não, esse é da Rede Globo. Ah, esse é o pirata. É, esse é da original, é da Globo, né? Vai filmar, né? Vai... Como é que o senhor perguntou? O que? Desculpa, eu não ouvi. A minissérie. O que que tem? De filmagem desses carros. Ah, qual minissérie que é, o senhor sabe? Esse outro dia eu tava lá na Praça da Sé, aí era desses carros aqui, aí tinha a minissérie. Aí tinha a minissérie lá e eu pensei que era... Aí eu acho que hoje vai ter também. Sim. Aí eu pensei que o senhor tava por dentro. Tava não. Do elenco aí da... Do elenco da Globo, né? É. Tá vendo? Então, naquela hora que o senhor perguntou, você tá filmando, eu pensei que o senhor tava falando que você tava no filme. Filme. É. Aí eu saí pra não atrapalhar, não. Tá vendo? Até o DVD. Até eu passar no DVD do senhor, né? É. Tchau. Tchau, tudo de bom pro senhor. Foi. Eu vou perguntar pro senhor. Eu tenho vontade de comprar uma máquina dessa pra minha sobrinha. Assim, dessa aí é cara, né? Tem uma, né? É um pouco cara. Uma dessa é uns 2.000, né? Por aí. Mas tem, existe acima de 400, 500 pau, tem? Pode ser que exista. Ah, viu? Vou trabalhar, juntar dinheiro pra comprar tá uma bom. Pra dar de presente pra minha sobrinha. Tchau. Tchau. O senhor também.